Aqui hoje, Capão do Leão, Saibreirinha, uma subida full. Eu sou o Alex, aí veio o Eliel, DT 180, dando no puxo. Aí, subiu. Lá embaixo vem outro parceiro, tá numa Bros. Vem afinando, vem dando pra valer. E a subida não é fraca, a subida é louca. Uhul! Mais um. Lá embaixo o Richard tentando fazer a motinha dele pegar. Um ADT 180 aí, garotinho da equipe Pau no Gato. Vem chegando aí, dando no bucho. Nós já fizemos 100 e poucos quilômetros de trilha hoje, dando no bucho, no bucho. Aê! Mais um que subiu. Mais um que subiu. Gurizada manobrando lá embaixo, lá deixei a minha de baliza, né? Vamos lá, só quero ver. Vamos lá, aí Eliel vai descendo o ribanceirão ali, ó. Aí um atrás do outro, valeu, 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 valeu. Aí ó, já deu um, desistiu, não sobe mais, esse não sobe mais. Aí ó, aê, subiu rapaz, subiu, parou meu. Aí veio o Eliel de novo, dando no bucho. Vamos lá. E descendo de novo, gurizão lá. Show de bola. Vamos lá, gurizada, só o barulho não adianta. Dá ali no bucho, Léo. Aí, já vai para um lugar diferente. Aê! Uhul! Se pirou! Largou, querida! Vamos lá, não pode parar! Vamos lá, hein? Vamos lá aí, lá na raça levantando, eu só filmo, gurizada, eu só filmo. Vamos lá, vamos lá. Olha lá, o outro tentando dar no bucho. O Eliel trancou. Lá veio outro de baixo, lá tentando dar, e ele vai subir, vai encarar a coisa. Mas tá muito devagar. Deu no bucho, deu no bucho. Patinou e subiu a Bros. Aí, garotinho. Tem um lá embaixo, lá o Richard acelerando. Ele tá só pensando, vendo qual é o movimento da querida. Vai. Tá só pensando no movimento. Ele deu ali a arrancadinha.